Olá, tudo bem com você? Imagine só, já estamos no nosso terceiro programa. Como o tempo passa rápido, não? Aliás, por falar nisso, não se esqueça de se inscrever no meu canal. E também não se esqueça de mandar suas perguntas, suas inquietações, suas dúvidas, para que a gente possa promover as respostas aqui. Não se esqueça de se inscrever. Hoje nós vamos falar de uma criança de 4 anos, que é o filho da Eliana, é assim que nós vamos chamá-la. Essa pergunta vem do interior de São Paulo. Ela disse: doutora, meu filho fará 4 anos. Ele é uma criança saudável, carinhosa e muito ativa, porém extremamente chorão. Ele chora por qualquer motivo. Chora se quer comer, chora quando não quer comer, chora quando quer dormir, quando não quer dormir, para tomar banho, para sair do banho, quando cai, mesmo que a queda seja leve. Já virou até motivo de piada na família. Pois ele chora muito, chora por tudo. Pergunto, isso é uma fase? Devemos fazer algo? Eliana, seu filho está pedindo referenciais, está pedindo limites. Ele não está sabendo discriminar o que é certo, o que é adaptado, do que é desadaptado. Ele está chorando por tudo, porque ele não tem esse referencial estabelecido daquele que cuida dele. E de um modo geral, quem cuida de uma criança são os adultos. E ainda, de um modo geral, são os pais, não é? Então, o seu filho está dizendo que ele está confuso com o que pode e com o que não pode. E essa confusão está deixando ele aprisionado nessa condição lábil, né? Nessa condição frouxa, nessa condição frágil de se pontuar. Ele não sabe se quer, porque também não sabe se não quer. Por quê? O correto e o incorreto não está sendo estabelecido. Na verdade, tem uma grande confusão que envolve quem está com ele, que consequentemente passa para ele um modelo que não é transparente, né? Não é uma imagem bem estabelecida. Se porventura você queira falar mais a respeito, me chame no privado, os dados estão aí, ou procure alguém aí na sua cidade que possa atendê-lo profissionalmente e possa orientar a você e a seu marido a esse respeito. Uma outra pergunta vem aqui da capital. A pessoa não se identificou e disse assim: meu filho tem 9 anos e é vidrado em tecnologia. Eu sempre o incentivei a usar esses recursos, pois acho importante para a carreira profissional dele. Lembrando que ele tem 9 anos. Mas agora ele anda muito preso aos aparelhos. Só come na presença do celular ou tablet. Leva o celular para o banho. Passa noites em claro no computador. Lembrando que ele só tem 9 anos. Não quer sair de casa. O rendimento escolar até que não está prejudicado ainda. Mas isso é um problema com o qual devo me preocupar, considerando que ele não está saindo de casa. Sim, é um problema que você deve se preocupar. Por quê? Tendo ele 9 anos, ele vai precisar muito das relações com as pessoas, dos vínculos que ele terá que travar na vida, com a vida, para a vida. À medida em que ele está encantado com a parafernália da moda, com os iPads, iPods, com os smartphones, com o próprio PC, é necessário que ele possa ser ensinado a também partilhar da vida no real, não apenas no virtual. Aos 9 minutos de uso da internet, a dopamina, que é o hormônio do prazer, já está ativada. Então, quanto mais ativação e quanto mais prazer sente este ser que está usando a internet, usando a tecnologia, melhor dizendo, ele vai querer reproduzir este prazer. Então, ele vai querer ficar. Por isso que ele vira à noite, né? Por isso que ele tem essa condição em si mesmada de poder ficar com seus amigos. Porém, são amigos virtuais. E amigos virtuais não dá a dimensão de vida como os amigos reais. Então, você que me escreveu, é preciso que procure sim ajuda, né? Mesmo ele tendo apenas 9 anos, mas veja, mesmo com 9 anos ele já está tão inserido com a informação trazida pelo virtual que ele está se esquecendo, se abstendo das relações cotidianas reais.
inscreva-se no meu canal, mande suas perguntas e a gente voltará na próxima semana com mais outras. Obrigada.